Vai, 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 vai
hoje ou amanhã. Amanhã dá pra fazer a briga do cachorro. Não. Thank you.
We'll be right back.
Celestial, melhor. Foi na
melhor na gravação lá em cima também. Cada só fica fazendo uma vertada. Bom dia a todos. Essa posição aí fica ruim pra danada, é pra ficar olhando pra cima, né? Eu vou passar um pouquinho mais pra ficar melhor pra o pessoal. Tá. Bem, o meu nome. Meu nome é Elinaldo Braga, eu sou professor da Universidade Federal de Campina Grande, trabalho em Cajazeiras, trabalho no curso de Letras, sou professor de Campina Grande, trabalho em Cajazeiras, trabalho no curso de Letras, sou professor de Inglês, eu ensino a jovens também, que tem interesse em aprender a língua inglesa para tornarem-se professores nas escolas de língua inglesa. Mas lá na universidade eu também coordeno um núcleo de extensão cultural. É um setor que trabalha com pesquisa, com cultura, pesquisa e realização de eventos. O meu trabalho de pesquisa é mais na área de cultura popular, que é onde vocês estão inseridos, onde a banda de pífano está inserida. Cultura popular. Que alguns pesquisadores, alguns estudiosos, muita gente chama de folclore. Certo? Final dos anos 90, eu tive as primeiras informações sobre bandas de pífano, que lá no sertão da Paraíba e no sertão do Ceará, Cariri do Ceará, elas são conhecidas como bandas cabaçais. Essa terminologia, esse nome dado aos grupos, ele varia de acordo com a localidade onde os grupos estão. Aqui no Cariri da Paraíba é banda de pífano, no Pernambuco é banda de pífano, no sertão da Paraíba e Cariri do Ceará é banda cabaçal, em Alagoas elas são conhecidas como esquenta mulher. Então tem muitas terminologias. Como eu falei, vai variar de acordo com o lugar onde elas estão. Pois bem, eu ouvi falar sobre esses grupos e apesar de ter nascido lá no sertão, e apesar do sertão ter inúmeros grupos de pífano, bandas de pífano, bandas cabaçais, eu nunca tinha presenciado uma banda cabaçal tocando ali. E não, nem tinha escutado em disco, em rádio, até mesmo porque os discos que existiam eram muito poucos. Hoje já muitas bandas já têm seus discos gravados. Mas com a chegada de um amigo aqui de João Pessoa, foi trabalhar na Universidade em Cajazeiras, e ele chegou também com esse interesse em conhecer as bandas cabaçais, e nós, 2001, nós fizemos uma visita à zona rural, a um lugar chamado Sítio Bé, onde tinha uma banda de pífano do mestre Manuel Inácio. Quando nós chegamos lá, essa banda, ela estava parada por algum tempo, porque havia um dos pifeiros estava muito doente, não conseguia mais tocar, então a banda estava meio que desarticulada. Mas com a nossa chegada, seu Manel e os filhos deles se juntaram e fizeram uma tocada para a gente. Perguntei para o parceiro dele, ele disse, mora no sítio vizinho, mas está doentinho, não pode mais tocar, não tem força mais para soprar. Mas eu peguei o carro, fui lá, fui buscar o outro tocador, para que ele estivesse ali presente também naquele momento. E ele ainda conseguiu tocar uma ou duas músicas com o senhor. Essa experiência
essa música que eu ouvi naquele momento mexeu muito comigo. Uma música muito forte que me emocionou por demais. E aquilo. Pedestal, melhor. Melhor na gravação lá em cima também. É, deixa eu ficar sendo uma vertada. Bom dia a todos. Essa posição aí, ficar ruim pra danada, é pra fora do Brasil, né? Vou baixar um pouquinho aí, pra ficar melhor pra o pessoal. Tá. Bem, o meu nome. Baixa um pouquinho. Meu nome é Elinaldo Braga. Eu sou professor da Universidade Federal de Campina Grande, trabalho em Cajazeiras, trabalho no curso de Letras, sou professor de Inglês. Eu ensino a jovens também que têm interesse em aprender a língua inglesa para tornarem-se professores nas escolas de língua inglesa. Mas lá na universidade eu também coordeno um núcleo, é um núcleo de extensão cultural. É um setor que trabalha com pesquisa, com cultura, pesquisa e realização de eventos. O meu trabalho de pesquisa é mais na área de cultura popular, que é onde vocês estão inseridos, onde a banda de pífano está inserida. Cultura popular. Que alguns pesquisadores, alguns estudiosos, muita gente chama de folclore. Certo? Final dos anos 90, eu tive as primeiras informações sobre bandas de pífano, que lá no sertão da Paraíba e no sertão do Ceará, Cariri do Ceará, elas são conhecidas como bandas cabaçais. Essa terminologia, esse nome dado aos grupos, ele varia de acordo com a localidade onde os grupos estão. Aqui no Cariri da Paraíba é banda de pífano, no Pernambuco é banda de pífano, no sertão da Paraíba e Cariri do Ceará é banda cabaçal, em Alagoas elas são conhecidas como esquenta mulher. Então tem muitas terminologias. Como eu falei, vai variar de acordo com o lugar onde elas estão. Pois bem, eu ouvi falar sobre esses grupos e apesar de ter nascido lá no sertão, e apesar do sertão ter inúmeros grupos de pífano, bandas de pífano, bandas cabaçais, eu nunca tinha presenciado uma banda cabaçal tocando aí. E não, nem tinha escutado em disco, em rádio, até mesmo porque os discos que existiam eram muito poucos. Hoje já muitas bandas já têm seus discos gravados. Mas, com a chegada de um amigo, aquele João Pessoa, foi trabalhar na Universidade em Cajazeiras, e ele chegou também com esse interesse em conhecer as bandas cabaçais, e nós, em 2001, nós fizemos uma visita à zona rural, a um lugar chamado Sítio Pé, onde tinha uma banda de pífano do mestre Manuel Inácio. Quando nós chegamos lá, essa banda, ela estava parada por algum tempo, porque um dos pifeiros estava muito doente, não conseguia mais tocar, então a banda estava meio que desarticulada. Mas com a nossa chegada, seu Manel e os filhos deles se juntaram e fizeram uma tocada para a gente. Perguntei para o parceiro dele, ele disse, ó, mora no sítio vizinho, mas está doentinho, não pode mais tocar, não tem força mais para soprar. Mas eu peguei o carro, fui lá, fui buscar o outro tocador, para que ele estivesse ali presente também naquele momento.
E ele ainda conseguiu tocar uma ou duas músicas com o Senhor. Essa experiência, essa música que eu ouvi naquele momento, mexeu muito comigo. Uma música muito forte que me emocionou por demais. E aquilo gerou em mim uma vontade muito grande em voltar àquele lugar, de ouvir mais e depois trazer esse grupo para a minha universidade, para que os meus amigos, para que os estudantes, que os outros professores tivessem a oportunidade de conhecer também aquilo que eu tinha acabado de conhecer. Essa minha experiência, que eu falo, a minha primeira experiência. E aí, ó, em 97, quando eu conheci pela primeira vez, ouvi pela primeira vez uma banda de pífano, foi no disco dos irmãos Aniceto, que é uma banda de pífano do Cravo, no Ceará. É um grupo conhecido nacionalmente e internacionalmente, certo? Assim como a banda de pífano de Caruaru é conhecida nacionalmente. A maioria dos nossos grupos são conhecidos só ali nas nossas comunidades, não é? Esses grupos já saíram para fora do país, já rodaram pelo país, então são grupos já bem conhecidos. A primeira visita à residência de Manoel Inácio em 2000, essa experiência que eu falei para vocês. Então, e eu fiquei com aquela vontade, como eu falei, de trazer esse grupo para Cajazeiras, de ouvir mais, de trazer para Cajazeiras, para que eles pudessem tocar, para que outras pessoas tivessem oportunidade de conhecê-los. Voltei à residência de São Manuel Inácio, conversamos muito sobre isso. Eles me falaram das experiências deles, dos avós, dos pais, da família, da tradição da família com esses grupos. E aí, convidei-os para irem a Cajazeiras fazer um show na universidade. Um dia, uma apresentação só deles, no auditório, no teatro da universidade. Primeiro, eles ficaram relutantes porque não existia mais o outro parceiro do Seu Manuel. Mas aí, naquela conversa, eu fiquei sabendo que Antônio, filho dele, e tocava caixa na banda, ele tirava, como ele diz, tirava uns tonzinhos no pífano. Eu faço uns tonzinhos no pífano. Eu digo, então vamos fazer o seguinte, vamos pensar numa outra estrutura. Antônio deixa a caixa, vai para o pífano, José continua na zabumba, e o filho de Antônio, que toca sanfona, viria tocar caixa no grupo. E aí eles toparam. Na verdade, Seu Manuel é quem decidia tudo. Se ele dissesse sim, todo mundo fazia o que ele queria. Se dissesse não, também ficava aqui na vida. Seu Manuel tocou, então eles começaram a ensaiar, que era uma coisa que não acontecia, se reunir para ensaiar, não é? Os grupos têm a festa do padroeiro, a festa de São Pedro, São João, a festa do santo do lugar de vocês, e vocês se reúnem e vão lá tocar. Né? Não tem aquela, como a gente faz aqui na cidade, nos nossos grupos, que a gente tem os dias para ensaiar, montar uma música, hoje a gente vai ensaiar só essa música, amanhã a gente ensaia essa, vamos pensar como é que a gente vai fazer a música. Não tem muito essa prática com as bandas de pífano. O pessoal se junta e vai tocar. Não é verdade? Assim como funciona a maioria dos grupos da cultura popular. E aí eles ensaiaram, se reuniram para Antônio aprender a tocar as músicas, né? Porque só tocava caixa. E nós tivemos a satisfação de tê-los na universidade realizando esse show. Fiz um cartaz com... Sim, e aí a banda se chamava a Banda Santo Antônio. Aí eu não sabia disso. Aí preparei cartazes, tem na cidade, e eles são, o sobrenome deles é Inácio. Manoel Inácio, Antônio Inácio, Zé Inácio.
E eu divulguei no rádio e tal, olha, vamos ter um show com a banda de pífano, os Inácios. E a partir daí eles passaram a ser chamados de os Inácios. E foi uma satisfação muito grande para eles de saírem da zona rural, de tocarem dentro da universidade, com uma emoção muito grande eles estarem ali dentro da universidade, tocando para um outro tipo de público, porque o público normalmente é o pessoal da comunidade, do sítio, né, da família, que vai para a reza, e a banda é mais um componente ali daquela manifestação ali da religião. E agora não, eles estavam num palco se apresentando como artistas e tinha uma plateia ali somente para ouvi-los, ouvir aquela música, conversar com eles. Então isso foi para eles muito gratificante. E muito gratificante para o público que teve a oportunidade de conhecê-los. Volta aí. Olha, rearticulação dia do 31 de maio lá no sítio. Uma das festas tradicionais dessa banda era o 31 de maio, que é a coroação de Nossa Senhora. Então, todo ano eles faziam essa novena, né? Essa coroação. E como a banda estava parada, já fazia alguns anos que eles não realizavam a novena. É, aí, como é que se dava? Fica uma casa com o santo, com a imagem, né? A banda vai lá com o pessoal, de manhã cedo faz o levantamento da bandeira, e aí à noite tem a novena naquela residência, e o pessoal vinha trazendo em procissão, acompanhada pela banda, até a casa de um dos Inácios, e ali onde se realizava a coroação de Nossa Senhora, com a participação das crianças e de toda a comunidade. Bem, e aí eu sugeri para a gente realizar esse 31 de maio, esse 2001, se eu não me engano. Não, a gente não está mais feito e tal. E vamos realizar, vamos realizar. Eu vou trazer uns pesquisadores de João Pessoa para vir aqui, trazer o pessoal para filmar, fotografar. Vamos voltar a realizar esse evento. Eles toparam e nós fizemos esse 31 de maio, aí nós tivemos a participação de estudiosos, né, pesquisadores e popular, pessoas conhecidas internacionalmente, foram lá para assistir esse negócio, essa manifestação, foram fotógrafos. Aí a partir dali eles começaram a aparecer, e aí a partir daí começaram a chegar televisão, rádio, para fazer entrevistas comigo e com eles. Principalmente. Aí a gente ia lá na residência deles, eles tocavam, falavam sobre as experiências deles. Então, é a chegada de alguém de fora, muitas vezes é importante. Às vezes é problemático, às vezes, dependendo da intenção de quem chega lá, isso pode trazer bons frutos ou pode causar problemas para os grupos. Né? E às vezes chegam pessoas lá apenas interessadas em conhecer aquilo, aprender aquilo, depreender aquilo, e depois deixa os caras para lá, e o cara vai embora, e daqui a pouco a gente está vendo o cara tocando nos palcos, a música daquele pessoal, não diz onde aprendeu, não diz de onde veio, daqui a pouco está todo mundo que não conhece os grupos achando que a música é daquele camarada. A gente tem várias experiências nesse sentido. Vários grupos que gravaram músicas da cultura popular e os caras sequer citam onde eles foram pesquisar aquelas músicas. Bem, a partir dessa visita, a partir desse evento, eu pensei em uma coisa mais ampla. Fiquei conversando com o seu Manel, eu fiquei sabendo que existiam outros grupos na redondeza, ali no sertão, ali próximo a Cajazeiras e no sertão como um todo. Eles começaram a citar outros tocadores, as experiências deles com outros bifeiros que vinham do Ceará, da Paraíba dele e tal.
E aí, nesse momento, eu digo, olha, eu vou montar um projeto na universidade, um projeto que me dê condições para que eu possa conhecer todos esses grupos e para que eu possa, de alguma forma, contribuir com esses grupos, para que esses grupos possam aparecer para outras pessoas. Então, eu pensei nesse projeto, institucionalizei, passou a ser um projeto da universidade. Isso tem outro peso. Uma coisa é eu fazer uma coisa sozinha com o meu nome, e uma coisa é aparecer o nome de uma instituição. A Universidade Federal de Campina Grande, quando, então, lhe dá outra credibilidade. Quando você aparece, você chega numa comunidade e você está em nome de uma instituição como a universidade, você facilita mais para que as pessoas recebam você. Então, com esse projeto, a primeira coisa que eu fiz, um mapeamento. Eu circulei todo o sertão da Paraíba. Cajazeiras, comecei a ser Cajazeiras, São José de Piranhas, aí Bonito de Santa Fé, Monte Oreb, Bonito de Santa Fé, Conceição do Pinhacó, Santana de Mangueira, aí outras cidades ali nessa região de Conceição, do Pinhacó, Barro do Pinhacó, aí vim pela Serra de Teixeira, onde tem outros grupos lá, em Tavares, tem outras comunidades que tem grupo, aí cheguei em Santa Luzia, Pombal, aí subi novamente, aí Cachoeira dos Índios, Santa Helena, Triunfo, enfim, algumas comunidades tinham apenas uma banda, outras comunidades tinham mais de uma banda, algumas comunidades, por exemplo, de Conceição do Piancó, tem banda na cidade e na zona rural, outras somente na zona rural, né? Então, conheci todos esses grupos, fotografei todos esses grupos. Pronto, o mapeamento das bandas. Comecei a promover encontros entre grupos para que os pifeiros se conhecessem, né? Que às vezes estavam ali vizinho ao outro e as pessoas não se conheciam. Houve um tempo que as bandas se encontravam mais, né? Os pifeiros se conheciam e tocavam assim. Sai da sua cidade, vai tocar com banda em outra cidade, em outra localidade. E aí as bandas foram diminuindo e essas práticas também diminuíram. Sim, gravamos um primeiro CD. Este como CD nós chamamos de Pifolia. Esse CD tem a participação de 5 bandas. Cajazeiras, São José de Piranhas, de Serra Grande e de Tavares. Então, cada banda tocou três músicas nesse disco. Então, foi um disco que a gente fez em homenagem a seu Manuel Inácio, aquele primeiro pifeiro que eu conheci lá atrás, já com 80 e poucos anos, fizemos uma homenagem a seu Manuel. E quando nós gravamos o disco, seu Manuel, a banda dele tinha parado, não estava tocando mais uma vez. Porque aí tinha morrido a esposa dele, e com a morte da esposa ele decidiu definitivamente parar de tocar. Ele entrou numa tristeza profunda e morreu de tristeza. Não tocou mais. A banda até hoje não toca mais. Mas a banda dele participa do disco. Como foi que eu fiz? Eu tinha gravações, nós gravamos em estúdio. Conseguimos dinheiro com o Banco do Nordeste, gravamos em estúdio, mas seu Manel foi o que nós fizemos. Eu tinha gravações caseiras com ele. Tinha gravado na casa dele, eu aproveitei essas gravações e utilizei no disco. Participação em filmes. Alguns amigos estavam produzindo filme em Aparecida, depois de anos de história. Era um filme que falava de uma novena
que é tradicional lá nessa comunidade. Normalmente as mulheres cantam em latim. E uma novena que vai acabar, porque o Rio São Francisco vai chegar e vai passar por lá. Então essas pessoas vão morar em lugares diferentes. Então, infelizmente, vai desarticular essa tradição. E aí foi feito esse filme e, através do meu projeto, uma das bandas de pífaro do sertão participou do filme tocando nessa novena. Pessoal de São José de Piranhas. Produção de um documentário. Esse documentário foi feito especificamente com o seu Manuel Inácio, né? Com a banda do seu Manuel Inácio. Nós conseguimos recursos com o Ministério da Cultura, através de um programa que eles têm de produção de filmes em cidades, curtas metragens. Em cidades com menos de 20 mil habitantes. Então nós fizemos a inscrição desse filme como se eles estivessem em São José do Piranhas, porque Cajazeiras já tem uma população maior. Nós triplamos o edital, né? E aí nós fizemos esse filme com o seu Manuel Inácio, um filme de 15 minutos, onde ele dá depoimento sobre toda a história, assim, a história da pandemia de fronteira. Um fato importante da produção desse filme, muito chato para mim, e eu gosto de falar, é a maneira que eu tenho, que eu encontro, de colocar cada um no seu devido lugar. Então, tinha um aluno meu que trabalhava comigo, era meu bolsista, né, trabalhava no projeto, e nós fizemos o filme. Todo o trabalho de produção, as entrevistas, todo o convencimento da família para que pudesse fazer o filme, foi uma reinaça. Tudo que você vê no filme, eu estou ali por trás daquilo. Então, quando esse meu aluno mandou o material para Brasília, ele mandou o material assinando o material, dizendo que aquele filme era dele. Então, quando o filme chegou, e aí já foi produzido, é um filme que circula tanto no Brasil como internacionalmente. Tá lá, um filme de fulano de tal, que não sou eu. E quando meu nome vem aparecer, estou lá, assistente de produção. Então, uma coisa que um filme que é do meu projeto, eu não estava interessado de maneira alguma aparecer como cineasta, não sei o que, porque eu não sou. Mas é preciso que cada um saiba respeitar o trabalho do outro, sobretudo quando se trabalha em grupo. Se se trabalha em grupo, ninguém pode assinar sozinho o trabalho. É um trabalho de grupo. Tá certo? Então, o grupo sou eu. Então, esse é o trabalho. Se você é um compositor e você produz um disco, e se a composição é só sua, aí você pode. Condição é minha. Mas nós temos aqui um grupo. Então, os mestres não podem assinar sozinhos. Porque ele tem um cacheiro, tem um zabumbeiro, tem um cara do prato, tem um cara disso, tem um cara disso. Entendeu? Então tem que aparecer todo mundo. Todo mundo. Porque grupo é grupo. Então eu tive esse problema com o filme. Apresentações fora das comunidades rurais. Veja bem, nós já trouxe vários grupos aqui para a capital, para Paraíba, para Campina Grande, para Recife, para São Paulo, para outros lugares. A possibilidade da gente sair do país, como a banda de Caruaru, a banda dos Anicério lá no Brasil. E aí eu nunca trabalho só com um grupo. Como eu trabalho em todo o sertão, eu estou sempre trazendo um grupo diferente para as apresentações, para não ficar só o mesmo grupo, contemplando só o mesmo grupo. E aí uma outra coisa é que esses grupos passaram a receber dinheiro para se apresentar. Porque esses eventos, eles pagam aos artistas para se apresentar. Então tem que pagar também aos artistas do folclore, da cultura popular, porque eles são artistas. E aí, uma coisa, não estou fazendo política, certo? Mas uma coisa precisa ser dita. No que se refere a João Pessoa,
com o prefeito Ricardo Coutinho, essa realidade mudou não para o melhor possível, mas mudou em muito, porque os grupos de cultura popular passaram a ter mais espaço para tocar. Porque todo evento que tem aqui em João Pessoa tem as bandas, os artistas famosos, os artistas do lugar, mas também tem o palco, o momento, para o pessoal de cultura popular, recebendo dinheiro. Certo? Isso é muito importante, porque não acontece nas nossas cidades. Não é verdade? Quando uma banda é convidada para tocar, é para ir, por favor, de favor. Mas na hora que eles precisam, eles vão atrás de vocês. Na hora que vocês precisam deles, eles dão as costas. Mas na hora que tem algum evento que é bonito botar uma banda de pífaro, eles vão lá e convidam a gente, como se a gente estivesse fazendo o maior, como se eles estivessem fazendo o maior favor para os outros. Não é assim? Lá, muitas bandas lá no sertão. Mas vamos dizer que daqui a 50 anos, aquela pessoa tocou 20 anos, o filho tocou mais 20 anos aquela música, o outro tocou mais 20, mais 30, daqui a pouco completou 50, 60 anos que essa música estava sendo tocada na banda de pífano. Daqui a pouco ela virou uma música de banda de pífano também. Tanto se repetir e ser introduzida nela os elementos da banda de pífano, ela acabou se transformando numa música de cabaçal. Porque um dia vocês tiveram, teve a primeira pessoa que reinventou o pífano aqui, né, no Brasil, quando ele veio da Europa para cá. Ele teve que fazê-lo aqui, caboclo. E aí começa o processo das bandas cabaçais, com os índios, né, com os negros também. Enfim. E ela hoje está representada aqui por um grupo aqui do Cariri Paraibano, né, na cidade de. O Pio Décimo fica no município de quem? De Sumé mesmo, né, onde eu estou trabalhando. É um prazer grande, inclusive, estar aqui com eles, próximo aqui na cidade onde eu estou trabalhando hoje. Eu vou só falar um pouquinho aí como é que esse trabalho foi desenvolvido e tentando deixar de forma mais clara. E aqui vai ter alguns elementos, algumas coisas que eu vou falar que é muito da academia, mas eu vou traduzindo isso para ficar mais claro para vocês. Como foi que eu percebi isso? Através das minhas conversas com as bandas de pífaros lá do Sertão da Paraíba, onde muitas delas tocam as músicas tradicionais, o Cachorro com a Onça, toca as Baixas Rebatidas, né? Toca o Capote, toca, enfim, uma série de músicas que pertencem ao novenário, mas que além dessas músicas tradicionais, eles também tocam músicas populares, tipo uma música de Roberto Carlos, Ave Maria, enfim. E quando essa música vem para a banda cabaçal, ela não descaracteriza a banda cabaçal, porque ela é epifanizada, ela passa por esse processo de epifanização. Mas vamos ver como é que mais ou menos isso acontece, né? Bem, rapidamente, eu vou falar um pouco desse conceito aí de território, deixando bem claro, isso aí são dois franceses, são dois filósofos franceses, foi daí que eu peguei esse conceito, criei essa ideia para poder estudar vocês. O território, cada pessoa possui um território próprio, que seria o seguinte, vamos dizer que seu selo, por exemplo, qual seria o território dele?
Mas vamos dizer que daqui a 50 anos, aquela pessoa tocou 20 anos, um filho tocou mais 20 anos aquela música, o outro tocou mais 20, mais 30, daqui a pouco completou 50, 60 anos que essa música estava sendo tocada na banda de pífano. Daqui a pouco ela virou uma música de banda de pífano também. Tanto se repetir e ser introduzida nela os elementos da banda de pífano, ela acabou se transformando numa música de cabaçal. Porque um dia vocês tiveram, teve a primeira pessoa que reinventou o pífano aqui, né, no Brasil, quando ele veio da Europa para cá. Ele teve que fazê-lo aqui, caboclo. E aí começa o processo das bandas cabaçais, com os índios, com os negros também. E ela hoje está representada aqui por um grupo aqui do Cariri Paraibano, né, na cidade de... O Pio Décimo fica no município de quem? De Sumé mesmo, onde eu estou trabalhando. É um prazer grande, inclusive, estar aqui com eles, próximo aqui na cidade onde eu estou trabalhando hoje. Eu vou só falar um pouquinho aí como é que esse trabalho foi desenvolvido e tentando deixar de forma mais clara. E aqui vai ter alguns elementos, algumas coisas que eu vou falar que é muito da academia, mas eu vou traduzindo isso para ficar mais claro para vocês. Como foi que eu percebi isso? Através das minhas conversas com as bandas de pífanos lá do Alto Sertão da Paraíba, onde muitas delas tocam as músicas tradicionais, o cachorro com a onça, toca as baixas rebatidas, né? Toca o capote, toca, enfim, uma série de músicas que pertencem ao novenário, mas que além dessas músicas tradicionais, eles também tocam músicas populares, tipo uma música de Roberto Carlos, Ave Maria, enfim. E quando essa música vem para a banda cabaçal, ela não descaracteriza a banda cabaçal, porque ela é epifanizada, ela passa por esse processo de epifanização. Mas vamos ver como é que mais ou menos isso acontece, né? Bem, rapidamente, eu vou falar um pouco desse conceito aí de território, deixar bem claro, isso aí são dois franceses, são dois filósofos franceses, foi daí que eu peguei esse conceito, tirei essa ideia para poder estudar vocês. O território, cada pessoa possui um território próprio, que seria o seguinte, vamos dizer que seu selo, por exemplo, qual seria o território dele? Formaria o território dele, pessoal, né? Ele tem um pífano, tem, casa. O tipo de sandália que ele usa, a casa onde ele mora, os utensílios que ele possui, o vestuário, a roupa dele, a camisa, a calça, o boné que ele utiliza, a forma que ele gosta de cortar o cabelo dele. Então, tudo isso é característica própria de seu selo. Ele tem uma característica própria, que são elementos que formam o território dele, que dá a ele uma identidade. Você identifica seu ser por todos esses elementos, né? É um senhor que tem a cabecinha já branca, costuma usar umas camisas coloridas, bonitas, tem uma pulseira no braço. Quando alguém vai dizer, onde é que ele mora? Ele toca pífano, vai dizendo um certo de características dele, não é isso? E ele mora em tal rua, aí vai identificando, daqui a pouco alguém chega e olha assim, é esse aí? É o senhor que é seu ser? É. Mas por que a pessoa identificou? Porque alguém, quando ele é passando na rua, ele perguntou para alguém, onde é que mora o seu filho, como é que ele é? E essa pessoa começou a dar características que, da identidade do seu filho. Começou a falar como é que, descrevendo ele, a fisionomia dele, a roupa que ele usava, enfim, uma série de elementos que constituem o território dele. Então, uma pessoa em si, ela possui um território. No meu caso, ele tem 12 brincos na orelha, usa um pince. Eu tenho um cabelo grande, já cortei. Ele gosta de usar umas calças coloridas. Ele mede 1,80m, ele toca guitarra, violão, ele gosta de estudar pince. Pronto. Olha a quantidade de elementos que foi dito para poder a pessoa me identificar. Né? Se você é só assim, rapaz, ele mora naquela rua. A pessoa entrava na rua e dizia, é Ivan. Como é que ele identificava? Se eu der traços, né, característicos, você vai identificar essa pessoa. Então, se eu der traços característicos da banda cabaçal, você vai identificar com a banda cabaçal. E que traços são esses? Vamos seguir e a gente vai ver. Por exemplo, bem, a gente já falou já disso aí, né, territorialização, que é a pifanização, agenciamentos, deixa um pouquinho aí. Esses agenciamentos aí, eles podem ser internos e externos. Como seria isso?
Veja bem, você herda dos seus pais e da sua comunidade, da sua rua, uma série de características também. Você passa a se vestir semelhantemente ao que sua mãe e seu pai determinou enquanto você era jovem. E vai, você vai usar essa calça, você vai usar esse sandálio, você usa esse boné, enfim. Você come essa comida aqui que é a que a gente tem em casa. Você vai assistir esse programa, esse que você não assiste, enfim, vai determinando uma série de elementos, uma série de características que você vai absorvendo. Então são intra-agenciamentos, são agenciamentos internos, do seu meio ali mais próximo, da sua casa, da sua família. E quais são os inter-agenciamentos? Aquilo que está fora. Quando você sai de casa, você passa a sofrer influências externas. Não é isso? Já mora em outra cidade, já não está mais no seu território. Então chega um amigo, aí você vê uma calça diferente, achou bonito, você gostou, começa a usar aquilo ali. Achou legal o brinco do cara, eu quero usar um também. O que não vai deixar uma pessoa usar um brinco, quer dizer que seja uma pessoa desqualificada, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas você de repente começa a ver outras coisas externas, você vai absorvendo esses elementos. Ninguém nunca é a mesma pessoa. Você entra naquela sala aqui, e através dessa conversa você já sai outra. Então você vai mudando sempre na vida. Se você for olhar fotografias suas do passado, você vai ver que você teve modificações em você. Você muda o comportamento. Você costumava jogar o lixo na rua, via alguém fazendo diferente. Aí chega na cidade daquela do sul, onde tem placas que é proibido de jogar, daqui a pouco você não joga mais. Aí chega na sua cidade e começa a se corrigir. E já vai influenciando outra pessoa a fazer isso. Então você vai adquirindo influências externas. E o seu território vai se modificando por isso. É como se você se desterritorializasse. Você saísse da forma que você é e vira outro. Por exemplo, a pessoa saiu, ele estudava no seminário da cidade do interior dele. Ele tinha o cabelinho cortado, todo direitinho, estava no canto dele lá, usava sempre, ele ia para a missa todo domingo. Foi morar em São Paulo e gostou do hip hop. Voltou para a cidade dele 5 anos depois, com o boné de lado, na travessa da manhã, cantando. O que é isso? Que esse cara agora? Quem é esse? Ou seja, ele se desterritorializou-se, né? Ele adquiriu características fora de lá, foi isso, e trouxe para dentro do território dele. Então ele se ressignificou, ele modificou-se. Pode passar. Mas aí, ao chegar na cidade dele, ele passou a ter uma história de, chamada reterritorialização. Não me esqueci de andar disso não, mas vamos deixar isso claro. Ele começa a relembrar os elementos, as coisas que ele deixou lá, no lugar dele. E ele começa a trazer de volta isso aí. Daqui a pouco ele está numa banda de hip hop tocando pífano também. Pode acontecer um caso desse. Como a gente vai ver aí. Como a banda de pífano conseguiu rodar o mundo através da banda de Caruaru, né? Da banda também lá no Crato, no Ceará, eles ficaram famosos mundialmente. Além disso, o pífano ele transcendeu a banda Cabaçal. Ele saiu da banda Cabaçal e foi para outros lugares. Você vai encontrar músicos de jazz que roda o mundo todo, utilizando elementos da banda de pífano. É o caso do Herberto Pascoal, que a gente vai ouvir aí, você vai ver que é um músico que rodou os Estados Unidos, Japão, Europa, todo canto, e ele foi um menino criado no interior de Alagoas. Estava falando com vocês, assim, ele via banda de pífano desde cedo. E ele não perdeu isso. Ele saiu do território dele, aprendeu o jazz, mas ele se reterritorializa com os elementos que ele aprendeu na infância. É justamente na música do pífano, ela está presente na música dele. E é o que faz dele um músico singular, ou seja, você identifica Herberto porque ele tem essa nordestinidade dele. É o que a gente chamaria de qualidades expressivas. Ele possui essas qualidades expressivas adquiridas do seu território interno, não é isso? Aquele interagenciamento que ele adquiriu desde a sua infância, da adolescência, fase adulta. E o Zintra que foi ao jazz, mas é uma coisa dá com a outra, e faz dele um músico de jazz internacional, não deixando de ser nordestino. Por que ele não deixou de ser nordestino? Porque ele possuía aquelas características que ele adquiriu na infância com a banda de pífano, não é isso? E que ele carrega consigo até hoje. E esses elementos, quando ele aplica no jazz, quando ele
insere isso na música dele, faça com que a música dele seja nordestina, apesar de ser universal por conta da linguagem do jazz. Já pulasse aí. Mas tudo bem, deixa aí mesmo, deixa aí. Pode passar. Então esses instrumentos aí são da banda de pífano lá do Alto Sertão, que são característicos de 100% das bandas de pífano brasileiras, utilizam, né? Os abumbos e a caixa, não é isso? São os membranofones, isso é um termo de um europeu que... Mas vamos passar isso aí só para a gente entender, certo? Os membranofones, que... Pera aí, rapidamente, volta aí. Que são responsáveis por uma das características mais fortes da banda de pífano, sonora. Certo? Que é o som dos abumba, né? Da caixa também. Esses dois instrumentos combinados, tocando a rebatida, tocando o baião, é característico da banda de pífano. Então, ela está tocando a música, como eu disse, brincando de Michael Jackson, mas está tocando com esses instrumentos, ela já começa a trazer, a inserir na música de Michael Jackson os elementos dela. Ele de... Ou seja, já está começando a pifanizar a música. Ela está levando para aquela música características identitárias que são dela, que é da banda de pífano. Outra coisa muito clara também é o próprio instrumento. As suas medidas, por exemplo. Esse instrumento aí é um instrumento lá do Alto Sertão. É muito comum essas medidas lá. Certo? Ele mede em média 36 a 39 centímetros, até 40 centímetros. Tem essas medidas ali, né? E com isso ele ganha a afinação em si, que aí da música já, nossa música gravada, né? Ele foi com sucesso afinado em si maior. E aí são características também muito próprias. Também são interagenciamentos, características próprias da banda de pífano, que são suas próprias medidas físicas, tamanho do pífano, que vai dar a afinação dele, o timbre, seja da tabota, que é a mais antiga, né? Posteriormente vem o ferro, o alumínio, né? E depois o PVC, né? Que é um tubo também cilíndrico que facilmente você constrói um pífano com PVC. Né? E aí foi um estudo, foi um trabalho que a gente fez com o computador e a gente observou que tem uma diferença, por exemplo, entre o PVC e a taboca. Você observa que as linhas do PVC são mais abertas. Não é isso? Tem pouca. E a da taboca, ela tem mais. Ela é mais fechada, tá vendo? Isso quer dizer o seguinte: que o som da taboca é mais harmônico, é mais cheio, é mais curto, é mais encorpado. Não é isso? O computador mostrou isso. E o PVC é um som um pouquinho mais magro, mais aberto, né? Vocês percebem isso quando tocam, né? O que quer dizer, de repente, que o PVC não vai descaracterizar também a banda de pífano, mas a gente sabe que a taboca é mais encorpada. É, fica acaba sendo mais bonito, né? Melhor, né? Agora, quando não tiver a taboca, o jeito vai ser correr com o PVC, senão a banda de pífano precisa respirar, precisa andar, né? Se tiver a taboca, melhor, porque muitas vezes é difícil encontrar, né? Esse material, né? Eu passei 9 dias lá no Fortaleza, na Limoeiro do Norte. E nós fizemos uns pífanos lá de PVC. E a banda dos anos 7, lá do Prato, lá eu toquei com eles tocaram comigo. E eles venderam muito pífano lá, porque o povo interessava mais a taboca. O povo interessava mais a taboca. Eles venderam muito, até eles perguntaram a mim se aqui na Paraíba não era fácil de eu arrumar a taboca para enviar para ele lá. E aí eu já estava querendo perguntar ele se lá tinha para mandar para cá. Tá vendo? Assim, eu pude observar, não sei se isso é uma... Eu não posso afirmar que um dos problemas da escassez da taboca seja esse, mas eu acredito que esse seja um dos problemas. Lá no Norte Sertão, o pessoal tem as terrinhas para plantar, e não são muitas, são poucas, né? Já está bom, é um bicho que toma conta dele para se deixar, né? Então eles ficariam sem espaço para plantar os grãos, né? Para o milho, para o feijão. Então acabava que cortava para poder ter espaço para plantar o de comer mesmo, né? O que ele vai fazer para posteriormente colher e alimentar ele e os filhos, né?
E ficou difícil de você ter um lugar para plantar tabaca, né? E ela foi ficando escassa. Talvez esse seja um dos problemas, não é o problema, mas é um dos. Sem falar também da água, né? Que é muito escassa, tem pouca água que a gente tem nos mananciais aí do Alto Sertão. Né? Deveríamos ter mais, se tivéssemos mais cuidado, mas enfim, temos pouca água, então utilizar essa água para adubar a tabaca o tempo todo vai faltar água para o milho e o feijão, né? E é um bicho que perde muita água, né? É um tipo de planta que perde muita água. Não é fácil cultivar ela. Bem, aí a gente estava falando de características físicas, né? Do tamanho do pífano, do material, do material dos tambores. Então aí eu estou falando de quê? De características da banda cabaçal. É como se eu estivesse descrevendo seu... De novo, agora eu vou lembrar. Seu selo. Eu estava dizendo que o chapéu, a papel, todos acabando de pífano, tem essas coisas. Então são características identitárias, né? Ou seja, são qualidades expressivas da banda de pífano. As medidas, e agora a parte sonora, né? Esses instrumentos têm suas características próprias e eles emitem sons. Por exemplo, é interessante, a banda de pífano, ela consegue ser duas coisas. Ela tem uma... O pífano ele consegue trazer uma característica bem modal e outra tonal. Como é que seria isso? A música modal é uma música bem antiga, a música feita pelos gregos ainda, lá na Grécia, e ela veio passando, chegou até nós, e se transformou em música tonal também. Então, a banda de pífano acaba sendo entrando no modal e no tonal. Mas vamos deixar isso bem claro, vai passar. Dentro disso, além dessa escala aí, que é ambígua, tem duas escalas ao mesmo tempo, pífano, uma modal e o... Então, na verdade, a gente está vendo ali duas escalas modais e uma tonal. E tem algumas características, por exemplo, como a terça neutra que o pífano tem. Por exemplo, já claro. A gente pode tocar, por exemplo, a asa branca e o assom preto, utilizando o mesmo intervalo, e faz a pessoa ser induzida achando que a música é maior ou menor. Por exemplo, o assom preto é uma música em menor, não é isso? É mais tristinha, né? Mas veja bem, você escutando ela, não tá mais, ela é mais tristinha, mais com um tom menor, né? Pararirararira. E já asa branca é um tom maior, né? Pararirararira. Mas veja só, a mesma nota vai soando. E essa terça neutra é o seguinte: é como se ela não fosse nem maior nem menor. Ela caminha para os dois lados. Então essa é uma característica do pífano. Que quando isso foi, essa é uma das características que quando você vai tocar uma música que não é das músicas tradicionais da banda de pífano, ela vai sofrer essa alteração. A terça neutra vai entrar lá naquela música, não vai? E é do quê? E a terça neutra é do pífano, é da banda de pífano. É uma característica que reterritorializa. Volta aquela música para o território da banda de pífano. A música entra como se fosse espifanizar, descaracterizar. E a terça neutra, por exemplo, e o pífano em si mesmo, como eu disse, o tamanho dele, a tabota, enfim, é capaz de repifanizar, ele pifaniza aquela música. Por exemplo, deixa eu ver. Olha só, vai ter intervalos e a música vai soar como se fosse maior e menor. Era como se... Ah, essa branca, né?
a ficar entre o maior e o menor. Ela não se define mesmo como maior e menor, ela fica neutra, por isso que chama neutra. É uma das características muito fortes do pífano. Esse estudo foi observado primeiramente por um pesquisador chamado Tiago de Oliveira Pinto. E hoje mora na Alemanha, esse pesquisador. E ele observou isso. E interessante que essa característica da terça neutra, você encontra nas músicas orientais, nas músicas árabes. Lá do Iraque, do Irã, entendeu? Aquela música que, segundo algumas pesquisas, nós podemos ter uma herança direta deles. E se a gente for caminhar aqui sertão adentro, a gente vai ter muita herança judaica. Muitas famílias que têm nome de Pereira, Oliveira, a maioria dessas famílias com esses sobrenomes, de árvores e plantas, elas são descendentes de judeus, árabes, judeus árabes. E usavam esses nomes para se esconder, né? Na época da Inquisição. E o judeu não era cristão, então, não sendo cristão, ia para a fogueira ser queimado. Eles se esconderam nós dentro, Paraíba, Pernambuco, Rio Grande do Norte, Ceará, dentro. Isso não faz muito tempo, gente, tem 500 anos só. 500 anos não é muito tempo para um país. O país aí tem 2 mil anos, 3 mil anos. Um triplo da gente. Então, a gente tem uma herança árabe muito forte, que possivelmente esse elemento árabe foi também influenciador para a nossa banda de pífano. Trouxe essas nuances. E lá na música árabe, a gente encontra muito essa terça neutra também. Ela é presente na música árabe. Certo? Nos nossos apoios, por exemplo, tem uma semelhança muito forte com as canções árabes. Né? E como a gente tem árvores aqui no sertão, se você for pesquisar, tem um amigo meu que fez uma pesquisa, e ele pertencia a uma família árabe, né? A família Marrano, aqui no sertão paraibano, essa família Marrano é toda judaica. Ele pesquisou, encontrou fotografias antigas, registros de nascimento, todo esse povo foi herdeiro desses que vieram para o Brasil, se esconderam, né? Tiveram que se proteger da Inquisição, né? Porque não eram cristãos. Aí depois viraram cristão, eles chamam cristão novo, tiveram que se converter quando morreram, queimaram. Mas enfim, ó, a outra característica também é essa quarta aumentada, que se usa muito na banda de pífano. Vocês fazem muito isso, às vezes. Eu acabei de cantar aqui a quarta aumentada. Sétimo grau baixada, que dá a característica de uma escala nordestina. Então, a nossa escala nordestina, ela tem esse quarto grau um pouquinho aumentado e o sétimo abaixado. E dá essa característica que eu acabei de cantar aqui do apoio, o pífano também guarda isso, né? Por exemplo, eu vou mostrar pra vocês como se dança o baião. Ele já começa fazendo uma sétima abaixada. Certo seria o sétimo grau da escala. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. E vem falei si, ele faz si. Baixa, tá vendo? Si, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Se eu fosse o Luiz Gonzaga faz essa música usando o primeiro grau, o terceiro, o quinto e o sétimo. Dó, mi, sol, si. Dó, mi, sol, si. Esse aí. Dó, mi, sol, si. Mas ele não faz esse si. Baixa um pouquinho. Ó. Dó, mi, sol, si. Perceberam agora a diferença? Do si natural para o si baixado. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Si, baixou. Dó, mi, sol, si, garudá. Como se dança um baião.
você lembra de quem? Do Nordeste ou do Sul? Nordeste. Então tem essa escala muito característica nossa. Possivelmente seja herança árabe também. Quando você está tocando o pífano, se usa muito essa terça neutra, essa quarta metade, essa sétima baixada o tempo todo. Então aí são características novamente da música de Cabassal, da música do pífano. Aí a gente viu agora o seguinte, só para deixar claro, a parte de baixo você tem a música, a asa branca, ela é como se fosse, ela está tonal, e a de cima está modal. Por exemplo. Né? Essa arrastadinha, a segunda flauta que aqui é modal, lembra muito mais o Nordeste que a primeira, né? Parare, parare, a primeira é parare, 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 quando essa segunda entra aí, ela epifaniza a música de Luiz Gonzaga. Essa música de Luiz Gonzaga, na verdade, já é uma influência da banda de pífano. Depois ela volta para o território do pífano, e quando entra a segunda flauta e o ritmo de caboré, ou seja lá, tá, né? Já foi. O que é que a gente fez? O que é que está se fazendo mais a branca? Está se colocando elementos da banda de pífano nela. Está fazendo o quê? Está epifanizando ela. Uma segunda flauta modal, os portamentos de glissandos, que vocês sabem fazer muito bem, as características de tocar de vocês, que é esse arrastado bonito que vocês fazem no pífano, chega, chora o pífano, vê os pífanos, chega, parece estar chorando, está cantando de forma muito bonita. Isso são características muito fortes do pífano também. A batida, a pegada dos abumbas e os abumbeiros do pífano, que é a característica dele também. A caixa da banda Cabassal, o próprio prato também, que tem um elemento que a característica também da banda, porque todos esses elementos, todas essas características vão entrando nessa música que chegou. Então essa música não desterritorializa a banda de pífano. Ela tenta, mas não consegue, porque a banda de pífano coloca as características dela lá dentro, as qualidades expressivas, e epifaniza aquela música. Então a música foi epifanizada. Então esse é o processo de epifanização. Resumindo, é a capacidade da banda de pífano de resistir, de ser forte e continuar vivendo, como agora esse projeto belíssimo que está aqui botando em prática, trazendo para essas crianças a música do pífano, algo interessantíssimo, trazendo aqui os mestres também para dialogarem com essas crianças, e essas crianças adquirirem essa prática do pífano. Eles vão perceber que o pífano não é um instrumento desafinado, ao contrário disso, ele tem a sua estética própria, ele tem as suas características próprias, e é capaz de tocar o que seja. E mesmo assim ele não vai se caracterizar, porque ele é capaz de pifanizar aquela música. Ele é capaz de fazer com que os elementos que seu território possui lhe garanta a sua identidade. Não deixe a banda de pífano desfalecer, desaparecer. Ao contrário disso, ela vai continuar sobrevivendo firme e forte, porque ela será capaz sempre de se pifanizar eternamente. É isso. Eu queria mostrar agora um pouquinho para vocês de como é que esses elementos da banda de pífano passaram a entrar em outros universos, em outros territórios, da música popular, do jazz, a música erudita. Por exemplo, ele vai tocar uma faixa na música de agora, do Hermeto Pascoal, e vai aparecer, é um jazz, vão ver que é uma música bem jazzística mesmo, e lá na frente vocês vão ver que vai aparecer um elemento novo. Esse elemento novo vocês vão ver o que é.
professor, ele é alagoano, viu? Conhecido no mundo todo como professor de jazz. Fantástico música. Fala metal um pouco. Thank you.
da banda de pista lá dentro, já dessa música, quando ela vem rolando, você tem que estar atento para perceber. Ele traz realmente. Porque Renato é criado nesse ambiente, né? É aquela história, ele saiu dele, né? Adquiriu outras características externas, mas não perdeu a que ele tinha. E aí ele utiliza o jazz, mas ó, apresenta a música da sua infância, da sua adolescência. Os elementos que eu diria que são elementos que praticamente dão a ele uma identidade de músico nordestino, de músico de jazz, mas do Nordeste brasileiro. Rapidamente, agora só queria mostrar um outro. Elementos da banda do Pífano em vários trabalhos de músicos brasileiros. Já tivemos Gilberto Gil foi um dos primeiros a utilizar isso na música popular. Posteriormente, Caetano Veloso, né, musicou para o próprio Pipoca Melhor, botou letra na música de Guaru, da Pipoca Moderna. E lá para cá, vários compositores vêm trazendo os elementos da banda do Pífano para dentro da música deles, como é o caso do Alceu Valença, do Zé Ramalho. Aqui é a Cássia Heller, né? Uma cantora de música pop. Uma música que é cantoroso traz ó, os elementos do Pífano pra dentro. Pode aumentar. Pode aumentar. Pode aumentar. O amor. Esses intervalos é muito característico da nossa banda de enquanto não pegar aquela criatura, saio na noite à procura. O batidão do meu coração na pista escura. Se pego, fui, me entrego e fui. Será que ela quererá? Será que ela quer? Será que meu sonho influi? Será que o meu plano é bom? Será que é no tom? Será que ele se conclui? E as gatas extraordinárias que andam nos meios onde ela flui? Será que ela evolui? Será que ela evolui? O amor me pegou, então descanso enquanto não pegar aquela criatura. Saio na noite à procura, o batidão do meu coração na pista escura. Se pego, me entrego e fui. Será que ela quererá? Será que ela quer? Será que meu sonho inclui? Será que meu plano é bom? Será que é no tom? Será que ele se conclui? E as
vem, mas apresenta, né? No meio da música tem uma sutileza, no início tem mais introdução, no final é que eles carregam mesmo com essa ideia do pífano modal. Você liga o segundo pífano aí, bem modalesco mesmo, característica da nossa banda. Então é isso, é mostrar que a música da banda de pífano consegue até transcender o universo dela e já está presente há um bom tempo, né? Não agora, em outros territórios da música. Não só da música da cultura popular, mas você encontra na música do jazz, na música do dito, na música popular, enfim. E valeu, muito obrigado e um abraço. Aquela câmera ali tá, posso colocar no YouTube e o mundo assistir. Né? Pelo menos o registro vai ter. Está filmando, colocando na internet, até uma pessoa da China, de Marte assiste. Se tiver internet lá. Bom, mas aí o áudio, tá ligado? A certa qualidade. Não, fica aqui no chão, bem que não foi segurando, não. Então, eu não sei, não tenho muito roteiro, não. Não tem nada premeditado, não. É porque a qualidade do som da filmagem. Tá entendendo? Porque a filmagem é um documento, né? Entendendo? Bom, depois eu vou pegar outro, né? Passou. Como eu falei, não tem roteiro, não. Não tem nada. Com esqueleto, não. Só eu queria compartilhar que o Ciro falasse um pouco como é o mais velho dentre nós, falasse sobre sua experiência desde criança, até 14 anos antes de você tocou. Fala no microfone, pode falar. O senhor. Eu queria que o senhor falasse, o senhor começou com 14 anos, não foi? A tocar? Então, a pergunta é assim, para o senhor falar, um pouco sobre, desde quando o senhor começou, falar da experiência que começou a aprender com o seu pai, é isso? Então, o senhor vai falar aprendeu e como é que se passou esses anos assim até o dia atual, e falar um pouco do como era o começo, como está agora, e essa visão de antes e de agora, tá entendendo? Bem, comecei a tocar com 20 anos de idade, graças a Deus, não tocava prata não, mas tocava outros instrumentos pequenos, sabe? Tem triângulo, tarazinho, tocava. Aí depois que eu peguei a tocar prata, peguei a tocar em 40. Em 40 que eu peguei a tocar prata, em 40. Graças a Deus, até hoje, estou com a idade de 85 anos, ainda estou movimentando, ainda estou tocando. Mas não aguenta nada. Então tá muito porque eu tô tocando porque pode satisfazer os amigos e os camaradas. Mas que eu aguento tocar mais e não aguento. E até foi uma vitória trazer ele para João Pessoa. Porque... Eu disse, vamos, eu vou levar o senhor, terceiro, vai ficar comigo, tá garantido. Falei com a esposa dele, todo mundo ficou meio assim. Ela ligou, não foi? Ontem ligou para saber como é que ele tava. Aí eu liguei de volta, tudo bem, calmando e tal. Então, pode falar. Então, pronto, aí o senhor começou com essa idade. Tocava mais em novena, né? E era muito, muito mais novena, né? Então, aí... Como é que... Isso também tem os antigos, né? Porque tem a geração dele, muitos
Aí tem aquela história que foram para São Paulo, foram trabalhar, se demandaram, um foi para outra, que eu morava mais ou menos perto, aí depois começou aquelas brigas, aquelas coisas, que eu já vim bater em cima para... Faz muito tempo que eu vim conversando com os Zegas sobre Benedito, né? É, Benedito, Dé, Dadá, né? Que era a formação antiga. E aí tem umas, certos, vamos dizer assim, desajustes internos, aí... Por isso que, de certa forma, a banda não parou, porque veio a molecada, a ala jovem aqui, eles três e mais eles dois lá em cima, que Tony e Neném é filho de Zeca. Esse aqui é vizinho de Zeca. É, Mazinho mora num sítio bem pertinho, né? É, e Dudé também é, desde criança, né? É, tu aprendeu quando foi... Quando o Zeca fez montou uma bandinha, não foi? No microfone, fala no microfone, pega o microfone. É. Fala. Quando eu comecei a ensinar ele, ele era tão pequeno que para mim sair com ele para tocar, assim como nós tínhamos um contrato no São João em Livramento, e para mim sair, eu tinha que ir lá e pegar a autorização da mãe para poder sair. E não só tem ele não, tem uns quatro. Esse daqui tudo começaram, eu comecei a ensinar eles, não tinha 7 anos, 8 anos, 9. E era tudo criança. Bom, eu também. Eu acho que comecei depois de José. Mas tudo pequeno. Eu comecei na caixa, na realidade na caixa, depois passei por cima. Eu toco mais a caixa de cima, os outros são facilitados. Mas acho que tudo é de pouco tempo. Então, assim. Ele apresentou em Neném, começaram lá com ele, desde o mais de moleque. Dentro de casa, né? Dentro de casa. Dentro de casa. Mas é assim, pô, é você passar a pessoa lá para o meu e aprimorar os seus conhecimentos. Eles sim, eles. É como eu estou falando. Foi necessário que se montassem os bateristas, como você fala, né? Ele chama bateristas, percussionistas, né, Ivan? Os bateristas. Então, Tisseu e Zeca, aí precisava de gente para os bateristas. E tinha um moleque e formando eles, porque os velhos eram muito problemáticos, tem aquela história, né? Aí, para não parar, eles montaram outra geração. E eles, nenhum deles toca, só o Neném que toca pífano mesmo. Algumas músicas, e toda vez eu disse, Neném toca mal pífano. E Neném é desenrolado, agora é preguiçoso. É preguiçoso, é tipo assim, ele que é jovem e tudo, né? Ele fala aí, Neném, tu aprendeu, tu desenrolou mais no pífano, foi? Foi, desenrolei. Eu comecei a pegar no pífano, eu tinha uns 14 anos, 15 anos. Aí o pai falou, pega mais na asa branca, porque é mais fácil, e depois da asa branca vai desenrolando nas outras. Eu fui desenrolando devagarzinho, não toco muitas músicas não, mas dá pra fazer um tarrafo lá, né? Ele é desenrolado, agora é preguiça, é o acidente. Pronto. Aí, e Mazinho, porque é amigo mesmo, né, assim, amigo dos meninos e tem afeição, assim, tem, vamos dizer assim, é um brother, assim. Aí, ele toca a caixa de só moleque. Eles tocaram no evento da França, né, Station Brasil, né, assim, e o baterista francês gostou dele, ele disse, um boy, that's okay. Tudo bem? É, veio pra cá também, tá no momento, né, tudo. Vai subir. Uma roda de prosa, né? É uma roda de prosa mesmo, que pelo menos você tá gravando ali e vai colocando na internet, vai pra todo lugar. Bom dia. Então, sim, mas tu... Fala aí como é que tu começou. Bom, eu comecei a tocar com 8 anos. Meu pai me ensinou a tocar pandeiro. Aí meu pai disse assim, que era pra mim tocar também essa banda.
Aí eu fui aprendendo, fui tentando, aí aprendi. Aí Zeca, o baterista dele, foi trabalhar em São Paulo, aí Zeca, mas eu já treinava com eles. Zeca dava, fazia, ensaiava na casa dele, aí eu ia pra lá, ficava olhando, eles trocando. Aí Zeca disse assim, olha, você tem vocação para tocar. Se alguém sair, você já pode entrar. Aí como um baterista dele saiu, aí disse, pronto, você agora entra. Aí desde já tô tocando a banda dele, graças a Deus. Oh, muito bem. E ele é desenrolado na caixa também. É. Pronto, então a experiência é mais ou menos essa. Eles dois, a tradição da família, mas tem mais de 150 anos, hein, Zé? Mas teu bisavô tocava? Teu bisavô, avô, tu lembra? É do vertente do Léo, né? Fala aí a origem. São de Surubim. Ele vinha de Surubim, foi dizer. Só que eu nasci em Queira, no Cariri. Mas ele vinha de Surubim. Já vinha com essa banda já, né? E o meu avô era pifeiro na banda. Aí morreu, meu pai tomou conta. E o meu pai começou com 13, 14 anos, tocou até os 86 anos. Eu ainda hoje eu sinto saudade dele, porque nós não fizemos enterro dele, infelizmente, assim como foi outro, saiu de casa, desapareceu até hoje, nem notícia. Mas a única festa que ele tocou foi em Livramento, com 86 anos já. Seu pai? Tocou em Livramento no São João, também se foi essa mesmo. No mesmo ano ele desapareceu. Até hoje, nem notícia. A história mais ou menos é assim, ele saía com os abumas no meio do mato tocando, né? Pegava os abumas e saía de casa assim, não. Não, mas tomou. Olha, Tomei uns abumas de couro pra sair. Na época eu tava trabalhando no Rio, aí ele começou a mente, o juízo. E o povo ligaram para mim, Zeca, tu vem embora, que o teu pai tá meio ruim, eu vim. Quando eu cheguei em casa, ele só tinha perto das arrumas. Certo. Ô, Ítalo, por favor, traz todo mundo aqui, acho que eles se aquietam, se ficar sentado aqui na frente de todo mundo. Tá. Continua, desculpa. Aí ele saía à noite no mato, batendo os arrumas. O povo acharam ele muitas vezes de noite batendo os arrumas no mato. Aí ele perdeu as abas, não consegui me encontrar mais. Agora, tá bom? Terceiro, fala, essas flautas aí é do tempo do seu pai, não é isso? É do meu pai. Ela só toca na novena. Toca uma vez no ano e guarda. E já o pife, cadê o pife? Segue. Eu comecei a tocar em pife, né? Foi? Comecei a tocar em pife. E um pimento no Manoel de Santa Luzia. Que ele trabalha, ferreiro, trabalha com ferramentas, sabe? Aí falei com ele, que é mais tarde é domingo. Domingo, faz um pife pra mim, ele faço. Ele tem as calas, fez um pife pra mim, que eu estava tocando fazendo novembro. A gente tá comendo demais, sabe, a mulher. Aí meu tio, tudo que pai tocar, eu tocava também, no pife, sabe? Eu tocava também. Aí um tio meu foi e disse, Francisco, tá a gente acende quando tocar na fraca, eu acho que ele dá todo o som que você dá, ele dá na fraca também. A gente acende quando tocar a fraca. Aí quando eu peguei tocar a fraca, eu tocava pifado, sabe? Tocava pifado. É.
essa chave não. Como assim, me fala? Não podia essa chave não. Porque essa chave aqui dá um solo, dá um tal. Ah. É. Ah. Eu não usava a chave, tá? Aí. É, aí. Aí eu peguei a. Quando eu peguei para tocar na frota, cadê os carros? Cadê que eu fazia na frota que eu não fiz? Imagina. Vai ser muito tempo quando eu peguei a aprender a soltar. Eu passei muito tempo. Não sei se foi por tudo, porque eu cuidando, cuidando até que eu sou na chave da frota e peguei a tocar em 40. Eu peguei a tocar na frente do 40, até hoje. Depois, 85 anos, ainda estou batendo aí, Ah, 40, década de 40. Ah, é, e você gosta mais do som da flauta, né? Que é mais. Né? E engraçado que a flauta, por ser. Vamos dizer assim, diferente do pife, que é o pife de Zeca em PVC, o pessoal, tipo assim, os valores da comunidade antigamente era, ó, tipo assim, eles gostavam mais da flauta. Pô, Zeca toca no pife, toca forró, tudo, mas o pessoal, tipo assim, no imaginário, eles respeitavam mais a flauta. A flauta. E essa flauta acho que é flauta barroca, né? É, a flauta é mesmo. É. Agora, na hora que termina o show, olha, bem fácil de carregação, é falar com porque... as pedras dentro não, da mas, prática. Mas sabe o que é isso aí? Isso aí é porque. É porque, vamos dizer assim, Zeca tem tanto cuidado com ela, que essa já, a flauta já foi perdida, uma parte dela estava em outra cidade, né? No outro sítio, não foi, Zeca? Perdeu assim, uma parte com ela. Perdeu essa flauta. Depois que ele ficou doente mesmo, aí a tendência dele era só ajeitar, mas não ajeitava, era só de mantelar. Aí ele perdeu as arrumas de couro, deixou essa frota em livramento numa oficina de num borracheiro, dizendo que era para ele ajeitar, um borracheiro ajeitando uma frota. Aí deixou para lá e o rapaz lá guardou. E eu fiquei uns 5 meses para descobrir. Quando eu já estava desanimado mesmo, que não descobria, aí o cara chegou e disse, teu pai deixou um negócio lá na minha oficina, dizendo que era para eu ajeitar, e eu nem olhei o que era. Aí, vamos lá. Aí eu fui, quando eu cheguei lá, estava dando um caixote de ferramenta, de chave, de coisa. Aí eu estava dando uma bolsa de prato dentro do caixote de parafuso velho, aí peguei só o resto. Mas foi ele que tirou a... Isso aqui, quando eles trabalhavam na usina, lá na usina de Puju, aí o usineiro botou uma bomba de bronze, foi assim, né? De bronze. É. Aí chegou um cara lá, que nós temos uma novena lá com a tradição, e a banda toca lá, faz uns 100 anos, faz sei lá, que a banda toca, na 90, lá no Uidaba Branco. Pronto, aí um rapaz que sempre vinha, que todo ano a novena lá vem gente de São Paulo, de Brasília, de Aracaju, de tudo quanto é lugar. Aí o rapaz pediu a flauta para levar para Brasília para ajeitar, né? Mas mentira, ele levou porque ninguém sabia que o bronze era valioso, aí ele levou para tirar a bomba de bronze, aí botou esse pedaço de madeira aqui, e a bomba ele ficou com ela. Bem bonito, e ele tirou. Quer alguém que fazer uma pergunta, alguma coisa?
inclusive, tinha que colocar, colocava um, tipo uma cera para fechar os espaços entre um cano e outro. E agora Zeca bota. Ele coloca óleo de cozinha, né, Zé? Porque tem uma cera especial, ele pega o óleo e bota. Toca um pouquinho de cera, um pouquinho, ó. Toca uma pecinha, pelo seu motivo. Sem microfone. Né? Não, no pife mesmo. Não, no pife não, na flauta. Ah, ele levou dele, foi? Eu gosto mais da flauta mesmo, né? Bom, terceira. Como toque. Sim, Zé. Aí você, eu me lembro agora, me veio na memória aquela história que você falou. Quando eu fui lá no sítio, lá no Rio Décimo. Como você aprendeu? Tá lembrado que você compartilhe com eles que você assoprava e ele botava os dedos para aprender aquela história? Explica o pessoal. É porque quando eu comecei na banda, aí eu comecei tocando, tinha um instrumento na banda que era o chucaio. No DVD que os caras fizeram lá, você vê o cara balançando o chucaio. Eu comecei naquele chucaio. Mas a minha vontade era aprender a tocar pife, porque ele tocava mais meu pai, nós passávamos a noite na novena. No outro dia, eles iam dormir, eu me deitava para dormir, mas não dormia não, porque eu ficava ouvindo o tom das pratas direitinho, o juízo. E eu doido para aprender. Só que ele tinha um ciúme danado. Ele tinha um ciúme dessa frata velha dele, que ele botava lá dentro de uma mala de madeira. E ele trancava lá, não deixava ninguém pegar. Aí um dia ele disse a ele, Zé Chico, por que tu não ajeita para ensinar a Zeca, pai? Entrega essa frata para Zeca aprender. Aí ele liberou, né? E eu comecei só para, mas sem saber de nada. Aí ele disse, Zeca, toca, começa pela asa branca. Aí ele deixou o Zé, começa pela asa branca, que a asa branca é a música melhor. Quando tu aprender ela, aí tu toca as outras, aí vai tocando devagarzinho. Aí eu aprendi, comecei a aprender. E depois que eu estava desenrolando um pouquinho dela, aí nós fomos uma novena, aí disse ele, deixou o Zé Chico, deixa eu tocar a asa branca, mas é. Aí eu fui tocar mais ele. Meio enrolado, o cara aprender sem a batucada, para acompanhar a batucada me atrapalhado. E eu fui desenrolando, quando eu aprendi a asa branca mesmo, que eu já estava tocando ela em todo canto mais ele, mas também foi umas 10 novenas. Toda vez que eu pegava uma frada para tocar mais ele, só era asa branca mesmo, não era outra coisa não. Aí, quando foi um dia ele
Eu estava pelejando para tocar uma música dele mesmo, que chama Machucado, não é? A música chama Machucado. E aí eu pelejando para aprender, aí ele disse assim, sopra, tu sopra que eu faço as notas nos dedos para tu pegar a música. Aí eu fiquei só soprando e ele, faço pro pessoal, e ele dando o som, sabe? Aí depois que eu dei o som, me acostumei com ela. Não foi nessa não? Não foi nessa aqui não? São Paulo em 62, em 62 eu fui para São Paulo, quando eu vim de lá para cá, aí passei num lugarzinho chamado Realeza. Estava com uma sofona arrastando. Eu fiquei, eu desci do outro lado na hora do café, e peguei a pretensão, peguei o som dessa até hoje. Ficou na cabeça. E aquela, Zeca, aquela, mostra pro pessoal assim, como tu aprendeu, que foi você soprando e você botando os dedos por trás, não foi? Compartilha isso aí, como é que você aprendeu mesmo, porque você não botava os dedos, né? Aí é só soprando. Faça o gesto, faça como se fosse aprendendo para o pessoal saber, entender. Bota aqui. Isso é pequeno, né? Aprendendo assim. Isso aprendendo com criança, né? Só para demonstrar, para vocês entenderem como é que, tipo assim, o processo como se deu, transmissão, exatamente.